Eu estou aqui visitando a minha vizinha, que é a dona Bela, ela é minha tia, que aqui a gente é todo parente, né? É É, mesmo, dona aqui é Bela. tudo. Ela é minha tia, é um hábito desde pivete eu se chamar dona Bela. Às vezes eu chamo tia Bela, dona Bela. E é a É. nossa vizinha, desde a pivetinha, né? Ah, bem, fiz muito tempo coisa pra tua mãe, que hoje ninguém tá perto, não faz Já mais cuidou de nada. mim também, né, tia Bela? É, Desde minha filha. pivetinha que eu vim aqui visitar É, ela. aqui é E assim, mesmo. sempre quando eu tô na minha mãe Eu pra quero ver visitar. vocês tudinho, tudinho eu quero ver minha Eu vou filhinha. visitar ela. E ela é uma senhora, gente, que tem 80. Quantos anos a senhora tem, dona Bela? Acompanho no dia 4 de outubro, inteiro 84. 84. E É. é lúcida, independente. Mora sozinha É sozinha, minha aqui. filha, é só. Não tem essa independência. Os filhos querem levar para morar, né? A senhora não gosta, a senhora gosta de ter seu cantinho. É, minha filha. Ela. É, tia Bela, você ainda trabalha na roça? Tá na raiz, como plantar aqui, eu digo que eu vou dar umas voltinhas limpando, limpando feijão, que eu tô com vontade de plantar, não tem ligado pra estar no Mas meu. tá fazendo planos de trabalhar, de plantar. É, Se minha a filha. senhora plantar, a senhora ainda aguenta plantar, colher o feijão? Ainda a roupa ele já para andar para me dar outro E para mamãe. puxar a enxada, tia Não, a Bela? enxada eu digo que não, mas o feijão para apanhar para eu comer verde, eu digo que o povo vive, eu ainda apanho. Apanha, tá vendo, gente? Apanha. Isso é lindo. Tem 84 anos, vai fazer, né, tia Bela? Minha Quando é que a filha. senhora vai fazer mesmo? É no dia 4 de outubro, eu vou Tá fazer vendo, gente? 84. Se o povo vive, Qual minha foi o ano filha. que a senhora nasceu, tia Bela? Ai, minha filha, até para sair conta na era que eu não me lembro mais de nada. O ano não lembra, mas lembra da idade, do Da dia e idade. do mês, né? Do que É, faz aniversário, com gente, tá toda vendo? certeza, minha filha. Tia Bela, agora conte pra gente, qual é o segredo de chegar a essa idade, com essa cabeça de menina, que se plantar ainda vai colher feijão, faz sua comidinha só, se cuida É, só. minha É filha. uma senhora independente, não precisa de ninguém estar dando comidinha pra senhora. Me Não. conte o segredo. Minha filha, quem faz minha comidinha, quem bate minha roupinha. É eu, minha filha. Não tem quem. Né? Pois Aí é. eu faço. Tia. Agora, até pra quem arrumar a casa aqui é minha nora. Agora conte o segredo pra gente, pra chegar essa idade linda e esperta e assim, com essa energia toda. É, Conta o segredo. O que é que a senhora fez tanto pra manter essa idade assim, tão lúcida, jovem, de fazer tudo? minha filha, o que eu fazia? Minha filha, era Deus, na senhora que me ajudava, né? Que eu fiz tudo isso. Fui criada sem pai e comecei a trabalhar de meninazinha. E o gosto era de trabalhar. Meu pai estava lá no teu Francisco. O segredo é se mexer, né, tia Bela? Não ficar parada, né? É, minha E filha. a alimentação, Mas come se tiver, tudo. eu tiver ligado aqui, como eu tiver ligado aqui, ainda me esteve para um feijãozinho para eu comer. Minha coragem Coisa vai estar, linda, se eu Deus sei. quiser. Tia Bela, a senhora ainda anda de moto? Hein? Ainda anda de moto? Madonna do bom? Ainda anda de moto? Dá de moto, pô, leva eu bem pezinha no corpo. Vai pezinha? Eu digo sentadinha, pra lá e pra cá. Menina, tia, a senhora anda melhor do que eu, porque eu ando toda caindo, as pernas abertas, cai aqui, cai acolá, toda Ai, tá mole. minha filha, pois eu não mole. E os piastres, tia, não dói não? Os piados? Sim? Minha filha dói, mas Aguenta, aí. né? Aguenta. Agora Eu me. tapar, minha filha, coisa me dá É. tapar. Tapar não vou ter luz, minha filha, que dói e queima. E a alimentação, tia? Comeu de tudo? É, eu como a coma. Agora de tarde, minha filha, eu não comi mais comida, não. Eu Sempre comi teve uma ovo. alimentação de comer tudo. Assim, leite, como o seu Francisco me dá, eu faço pãozinho e janto. Mas hoje eu comi pão e estava comendo. Aí comi um pedacinho de queijo que a Tânia mandou, um pedacinho de bolinha Tia, de farinha. agora levanta e dá uma volta para as pessoas verem que eu não estou mentindo, que a senhora é dura e anda sem pegar em nada. Ah, agora para sair pro mundo, minha filha, eu tô andando com cacete, mas dentro de casa eu ando sem cacete, mas para eu sair, eu Mas tenho. tia, a tia limpa a casa, normal. Não, a casa, minha filha, como eu bairro, não é que é normal de primeiro, não. Deve Ah. é quem é me arrumar todo fim de semana, minha Certo. nora arruma, minha filha. Mas a tia vai até na minha mãe, assim, sem pegar em nada, ou tem Não, que ir em minha filha, eu apoio? com cacete. Tá Eu tenho cacete, vez que né? até onde eu andar para ali, às vezes eu para cada telinha, quando a cachorra fazia ver o leite,
como eu saí por dentro da roça. Por causa da coluna, né? Que a senhora sente? É, mas da coluna, minha filha. Mas da coluna. Mas se der, a tia ainda enfrenta a roça, né? É, minha filha. Se der um bom inverno, ia plantar um feijãozinho, ainda enfrenta a roça, vou né, plantar, tia? Enfrentar, minha filha. E tinha que cuidar, eu vou apanhar, viu? Mesmo pra eu comer, na hora que tinha que eu for viva. Tinha um ferrão de maduro. A minha tia vai de botar o colinho e apanhar o feijão. Minha tia, viu? Pois tá bom, minha linda, é só mostrar a gente aqui como é lindo ter essa vida maravilhosa, né, tia? Essa vida da gente ser criada e morar no campo, que tá aí, ó, saudável, feliz, né, tia? É, minha filha, na hora que eu tô na minha mãe, ela vai me visitar e vai chegar aos 100 anos, se Deus quiser, né, tia Bela? É, que Deus quiser. Meu linda. É isso, gente. Eu cheguei aqui, eu sou recebida obrigada, assim, com filha, carinho. Muito da vida pra você e saúde e paz, minha filha. Pra você e sua família, minha filha. De muito da vida e saúde e paz pra você. É pra tia também. Gente, e a bondade de ter essas vizinhanças. Tudo conhecido, tudo família, né, Rosa? É. Eu tava ali conversando com a tia Bela, ela falando, tudo família. A grande vantagem é que aqui a gente não passa fome. Onde a gente chega, tem comida, tem um bolo, tem um suco. Gente, eu estou já gordinha. Já estou aqui me convidando para entrar e comer. Mas obrigada, viu, meninos? Obrigada. Aí, ó, jogando bola. Aí, vida boa. Tá vendo, gente, que é morar no campo. É ter uma vida livre. E esses meninos são filhos de quem? Esse é o filho da Helena. Ah, e cadê a Helena? Tá aí? Ela tá ali pra casa da Tainha. Ah, tá lá na mãe? Muito bem, eu vim visitar ela. Ela está na casa da minha mãe. Eu acho que ela tá lá. Ela saiu dizendo que ia pra lá. Legal. E essa moça linda? É a filha do Zé. Ah, gente, esses são filhos... É, das minhas amigas, dos meus amigos. Vem pra cá, e cadê a sua avó? Hã? Cadê a sua avó? A avó pra mim, do lado. Onde? Ali do lado da casa. Aí começa a casa do Zé bonita. A casa do Zé? É. Por que ela é diferente da nossa? É porque gostei, ela foi não. A casa do projeto. É, não gostei não, viu? Pode não, viu? Tem que ser tudo igual. Por que ela é bonita e a nossa não? Pode negócio desse? Pode não, né? Só ele que é rico e a gente pobre? Rico? Tu acha que pode? Tu é filho de quem? Eu sou filho da Júlia. E cadê a Júlia? Ela tá ali, de trás aí. Também. E aquela menina bonita ali? É filha do Zé. Vem aqui. Ah, filha do Zé? Do Zé é o marido de minha mãe, o outro. Uhum. Ah, certo. Ah, e esses são seus irmãos? Meu irmão só é aquele ali, ó. Menino, mas você é falador, tu parece ser meu parente, gosta de falar. E cadê a Júlia? Eu vim visitar ela, ela se esconde. Ela tá lá no outro lado. Ela não gosta de receber pessoas. É, mulher, vem aqui, eu vim visitar você e você se esconde. Aqui é assim, gente. Então vai rodear mesmo, é que é assim, ó. A gente chega, fala com todo mundo, grita. E aí, mulher, tudo bom? Ah, gostei não, ó, mulher. A sua casa é rica. Só tu de rica aqui. Que casa bonita, ainda com a moto. Menina, como você é poderosa. Não, vou mostrar. Não. Ainda na cerâmica, mas menina, como ela é poderosa! Tudo bom, Zé? Lembra de mim, Zé? Eita, Zé, tu lembra de mim? Te dei muito cascudo, hein, Zé? Ela tá filmando! Zé, eu te dei muito cascudo, Zé, pra tu deixar eu e a Helena brincar! Mas agora eu tô mais coragem, não, o tamanho do homenzão. Ei, cadê a Júlia, mulher? A mãe ela aqui dentro. Eita, bicha danada, pegar trabalhando. Vem que foi derrubar o fogão velho aqui pra ajeitar. Mas nem ajeitou, que na hora que botou a terra dentro, o fogão abriu.
abriu, nós tiramos todo de novo a terra. Eita! Oh, meu Deus! Não, tá bom. Eu tava ali na tia Bela e vim aqui só pra dar um oi pra vocês, já que vocês não vão lá em casa. Sai já, que tá banhando. Tá? Senta aí, minha filha, ela sai já. Tá bom. Ela tá banhando e eu fui tirar a mesa da poeira na casa, só poeira. De noite, que a casa não. Eita, Zé, tu fez uma casona bonita, hein? Hã? Foi? Vixe, mas é linda. Ô, maravilha. Não, eu gostaria de me contar. Quer dizer que essa casa bonita foi um presente que tu ganhou da Dilma? E por que ela não deu pra nós também? Ei, Zé, por que ela deu pra sua mãe? Por que ela deu pra minha mãe? Não é, mulher? Só o Zé que tem. Só tudo, viu, rapaz? Foi o que tu fez, Zé, pra ganhar esse presente. Porque, gente, é bonita a casa dele. Olha como é bonita. Parece uma casinha de boneca. E ainda vê com as... vai ver com a esposa junto também? Vem, não. Não vem, não. Foi. Isso, gente, é o quê? Né? Morar no campo, fui criada aqui, pivete, feliz. O povo pergunta por que eu sou feliz. Não é? Não é maravilhoso morar num lugar desse, feliz aí, ó? Cheio de vida, cheio de saúde. Feliz, todo mundo com um sorrisão na cara. É, todo mundo é feliz. Não tem lugar melhor do que aqui, não. Não tem lugar melhor do que aqui? Aqui é bom demais. Eu não acho aqui é bom demais. Eita! Gente acaba com o lugar, eu disse, não, pô, tem gente que lugar. Diz que não dá valor aqui. Ah, não vou dar valor aqui, mas aqui é bom demais. Tu acha? E eu concordo ou não? Concorda que você nasceu aqui, que eu aqui. E vive aqui, né, não? Chiquinha, vive aqui, né, Chiquinha? Tem que concordar de se achar onde a gente mora bom. É, Chiquinha, eu não deixo não, posso sentir saudade de mim. Não, todo mundo senta, Elisa. Mulher, duas vezes no ano tô por aqui. Os netos lindos. Muito lindos.